volta aqui do palco para fazer a abertura desta grande festa que é o show da Juventude de Irigaja. E assim vamos dar a sequência com alguns videoclipes e a seguida a atuação dos músicos tais como Paz Bissacapa, Turma de Pfizer, VJ de Moda, Lina Júnior, Moik Dance e muito mais. Sem querer esquecer falar um pouquinho que aquilo que é o projeto Made in Uige, tenho aqui um pequeno resumo no sentido de fazer a apresentação deste mesmo projeto. Em primeiro lugar, eu queria assim agradecer o esforço de todos aqui presentes que manteram fortemente em apresentar a imagem na vontade dos jovens que se empenharam durante muito tempo em querer apresentar a este projeto. E segundo, também quero agradecer o esforço dos nossos convidados que puderam obedecer também assim todo o tempo que até nesse preciso momento nos encontramos juntos. Dizer que participa no nosso município de Negais o evento denominado Noite das Multidões. Este evento tem como objetivo de apresentar o projeto Made in Uige, da realização da revista IETO, em parceria com o Conselho Provincial da Juventude. E este Conselho demonstra também assim o seu esforço levando o projeto aos municípios, isto é, o projeto está lançado de uma segunda fase cá no município de Negais. Aqui é o vosso Paulo Peck Lenguca. Estamos aqui direto com o nosso Mano Lilas, aqui em Negais, no evento Sons das Multidões. Mano Lilas, o que é que achou do evento? Pá, graças a Deus. Primeiramente, tenho que parabenizar o projeto Made in Uige e a toda a população que aqui apareceu. Embora de termos uma casa fraquinha, acho que foi o marketing e o local do evento, mas grande parabéns à organização e os músicos do projeto Made in Uige. O que é que os fãs podem esperar de ti neste ano? Olha, com este vídeo eu tenho vários planos. A meta é meter o vídeo nas mídias, programas televisivos. Os meus fãs e admiradores esperem mais coisa com qualidade, boa coisa. E Lila Júnior está a trabalhar. Eu não sou daquele que corre na fé de diabo, não. Eu trabalho com fé de Deus e tenho fãs, família, amigos, pessoas boas que gostam da minha música, até porque elas são educativas. Qual é o conselho que tens para deixar para os outros artistas? É para que trabalhem, que não façam só gravar uma música e deixar em casa. Procurem promover e juntam-se também ao projeto Made in Uige para fazer expansão de seus serviços. Isso dá uma boa imagem para o desenvolvimento da música uigense e em geral do nosso país, Angola. Foi mais uma palavra para o nosso povo. Lila Júnior, ele que é o Júnior. A dar aquela força, a cara, a energia e o potencial de todos.
todos, isso graças ao CEO da Star Model, ao Kim, que é também que está a trabalhar com a Star Model. Então, vamos dar sequência ao projeto da revista Eto, a mais alguns filhos dos especiais desta noite, e eu sou das multidões e After Party. Em seguida, vamos ter o videoclipe, a estreia, pela primeira vez, de VJ da Moda. VJ da Moda, VJ da Moda. Acabaste de mostrar o teu trabalho, o teu videoclipe em primeira mão aqui em Negás. O que é que achaste dessa estreia? Estou muito satisfeito e estou satisfeito mesmo por ser um dos integrantes também do projeto Made in Luísa, que a cada dia está a mostrar melhorias, está a mostrar aquela garra e apoio aos músicos, não só do município, sede, mas sim do âmbito provincial, e eu estou muito satisfeito por isso. Qual é a palavra que tens a deixar para os teus fãs? Vou continuar a trabalhar e não decepcionar ninguém. Epa, e o que é que o pessoal pode esperar deste ano de ti? Muitas surpresas. Eu ainda não vou divulgar, mas não prometo, muitas surpresas vem aí de VJ. Espera que fazer mais o seu trabalho. Através daquilo que estás a assistir, ele vai mais longe. Continua ligado. Força aí, mano. Muito obrigado aí, a nossa Yeti. Primeiramente, boa noite a todos. Obrigado por tudo. Tenho o prazer de falar com Benjamin Manuel, capitão e modelo da agência Star Model. O que é que podemos saber sobre Star Model? A Star Model é uma agência de moda municipal de Negás. Demonstramos hoje um estilo de moda. E quanto ao princípio da nossa agência recente, estamos a trabalhar sem apoio. E aproveitar e agradecer à revista Eto por ter feito o convite de participar aqui. E quanto que foi apresentado hoje, tudo esforço de mim e do nosso book da agência Star Model. Quem quiser contactar o vosso serviço, o que é que deve fazer? Nós temos a nossa página no Facebook, que é Star Model. Lá podem se encontrar os detalhes para atividades e também para fazer parte da mesma agência. Ou então estamos localizados no terraço do prédio da Dona Rosa, no Parque de Luanda. Lá tem um estabelecimento que é a Rolote BM. Pode chegar lá, contactar, vai ter a solução. Muito obrigado. Okay, obrigado.
festa na cidade de Negaje. Negaje fala bra! Negaje fala bra! É DJ Sana, DJ Machita, Safrieto presente. DJ. Bicicleta mesmo sem uma pina. Depois da fracassa todos uma pina. A dar dos gajos que invejo e ensina. Próximo do sol, tô tendo um beat pronto. Olho se mexe, a dar dama é mais uma. Ainda perto das bolas, tipo as outras uma. É mamã, não é problema vosso. Tô em cima e eles fazem o poço. Tantas meias, tiro os juros, põe velhos. Cada mesma coisa, sou católico. Os mando com bonecos pra fazer botus. Fazedor de música. Sabemos que a nossa província tem pouco acesso de vender vídeo lá, Afro Music. Então procuramos fazer um DVD que facilita unir quase vários músicos e ofertar para o público. E o trabalho que nós fizemos, produzimos videoclipe e pá, se gostaram da nossa qualidade que vocês viram, procura aderir nosso serviço. E se gostaram desses DVD, esses vídeos na vossa casa, procurem comprar dois. Esse é o apoio que mais agradecer. E aí, pá, RA! É pá, mandar um rala aí à zona de produção do evento do DJ, DJ Direitos Anos, DJ Vacheca, aí os malas que deram o mix, aí a zona VIP. E um especial agradecimento a vocês. Muito obrigado. Barulho! Aqui no Negaje. Contando sem perca de tempo, DJ. Mano Quito, o que é que achou deste evento? Olha, este evento achei muito bom e este foi benéfico, porque eventos de gênero não tem sido fácil. Eu mais uma vez te agradecer pela organização, pelo esforço que me dou. A Made Wiz hoje é uma equipa de grande porte, está a levar a cabo a divulgação da juventude, ou então da divulgação do trabalho da juventude que está demorando a nossa presença de Wiz. Fiquei um pouco satisfeito, é um evento que está correndo muito bem. O que é que o pessoal pode esperar do Mano Quito neste ano? Olha, temos muitas surpresas, porque a família disputa não parou de trabalhar. O Mano Quito continua a trabalhar arduamente, para demonstrar se calhar o seu talento e cada dia que passa. Ainda este ano temos o novo vídeo da música Amigo do Copo, não é? Esse vídeo já é assistido, mas vamos fazer uma coisa mais bonita, mais boa do que o trabalho anterior. Então há muita surpresa neste novo trabalho que a gente está cá na casa. Uma palavra para os fãs. Olha, eu agradeço muito aos fãs por assim tudo ter apostado no meu trabalho e pelo amor que tem me dado. Eu também grande artista, graças a esses meus amigos, aos meus fãs, que hoje o trabalho seja um trabalho muito divulgado e de uma grande dimensão a nível do nosso país. Muito obrigado, meus pais. Agradeço bastante. Estou completamente satisfeito.